Para esta mãe, depois do dia 18 de fevereiro de 2018, todo dia é uma luta para sobreviver. A minha vida é levantar todo dia, eu choro. Eu escuto a voz dela. Ela não falava mamãe, ela falava mãe. Eu sinto o cheiro dela, eu não sou a mesma, não tem como. Não tem como ser, é muita falta. A dor da saudade não tem tamanho. Eu falo que a dor que eu sinto, e assim eu penso em outras mães também que já passaram por isso, é imensurável. O sentimento a gente não mede, mas eu penso, eu falo, a minha é infinita. A saudade, vontade de dar um abraço, sonho, quantas vezes eu sonho, acordo falando o nome dela, mas... A vida do filho da vítima também foi devastada. O Ian ficou muito abalado. Ele estava fazendo faculdade, não conseguiu terminar a faculdade. São tantos problemas que ele vem passando desde então. Depressivo, começou com medicação. Agora a gente já conseguiu retirar a medicação, mas é uma instabilidade constante, altos e baixos. José Carlos Oliveira Júnior namorava há mais ou menos um ano e meio com a servidora do Tribunal de Justiça, Gisele Evangelista, na época com 38 anos. O relacionamento não era muito bem visto pela família. Segundo a irmã da vítima, o José Carlos a afastou da família, dos amigos. Ela, que era sorridente, alegre, foi ficando triste, retraída, mas a família não sabia de nada. Eles até desconfiavam, mas não tinham nenhuma evidência que apontava que José Carlos maltratava, agredia a Gisele. Eles só ficaram sabendo de algo poucos dias antes daquele crime covarde. Ali no início de fevereiro, numa festa de pré-carnaval, num barzinho, aqui no setor Bueno, o José Carlos teria discutido com a Gisele e a teria agredido com um apertão que deixou marcas no braço dela. Ela deixou o barzinho e eles passaram uns dias ali meio que terminados. Só que aí eles decidiram voltar e continuar o relacionamento. Inclusive, por conta de algo que pode ser peça-chave para buscar a motivação deste crime durante o tribunal do júri. A Gisele tinha vendido um carrinho popular que ela tinha, um Corsinha, sedã. Ela vendeu por 17 mil para custear a reforma do apartamento, que seria dele, mas não era, para que eles morassem juntos. Só que aí foi ela vender o carro e colocar o dinheiro na mão dele, que ele simplesmente não fez reforma nenhuma. As brigas foram continuando e naquele dia, como mostram as imagens, eles chegaram ali no saguão do apartamento, ela aparece na imagem sentando ali no sofá e mexendo no celular, provavelmente pedindo um carro por aplicativo para ir embora do local. Foi aí que ele aparece na imagem novamente, seguindo com uma mochila na mão, uma mala. Com ela querendo terminar o relacionamento e fazendo a cobrança do dinheiro dela, ele teria a machucado primeiro a cabeça, porque segundo o laudo, ela tinha um ferimento na cabeça, mas a morte foi causada por esganadura mecânica, que é o nome técnico para enforcamento com as mãos. Só que tem mais um ponto. Não existia DNA dele nas unhas dela. E uma pessoa que é esganada, ela tenta se defender. Portanto, a polícia acredita que ela já estava desfalecida quando ele promoveu aquela esganadura, sem nenhuma chance de defesa para a vítima. E aí ele foge. A polícia vai atrás. E ele é encontrado só porque o carro estragou. Na cidade de Pirinópolis, quando ele já estava em fuga. Ele pede que um motoboy leve-o até o centro da cidade para ele tomar um banho. Dali ele iria tentar fugir de outra forma, mas a polícia civil chega até ele e o prende. A mãe nunca gostou dele. Desde a primeira vez que viu, teve um mau pressentimento. Ainda está na cabeça a pior cena que ela poderia ter presenciado na vida. Subi de escada,
com uma corretora, o jardineiro e eu. Abrimos a porta, falou, senhora, abre. Falei, abre. Mas meu sobrinho tinha dito para eu ficar quieta, né? Eu peguei, abri e ela falou, tem alguém aí? Tem alguém aí? Aí eu já vi a bolsa dela e já vi o pé na cama. Eu comecei a sentir mal, mas eu não tinha certeza se era ela. Aí voltei, ela foi lá, falou, tem uma moça na cama. Aí eu desci, já chorando muito, e meu sobrinho chegou. Só souberam quem era o José Carlos quando era tarde demais. Nós tínhamos um advogado e ele checou várias antecedentes dele e foi colocado que ele já era uma pessoa com histórico de agressão. Ele havia agredido a ex-mulher e quebrado o braço da cunhada em uma briga que esta cunhada tentou defender a mulher dele na época. Então, assim, ele já era uma pessoa muito agressiva. Foi isso que foi levantado. O júri popular que vai definir se José Carlos Oliveira Júnior é culpado ou inocente e vai também definir a pena dele em caso de condenação, está marcado para o próximo dia 13 de dezembro. Não traz a minha filha, mas me consola de saber que a justiça está sendo feita e manter ele ali na prisão. É o que eu preciso, é o que nós, pelo menos, nos alivia, né? Porque merece. É o lugar dele na prisão.